foi porque estive a ver as várias universidades. É a melhor faculdade em termos de médias do país. E sempre que li nos jornais ou na internet, a nível de economia e gestão, era a melhor universidade do país, foi por isso que quis vir para aqui. É considerada também das melhores do país. Era que tinha mais saídas profissionais e achei que o curso era melhor. Gestão sempre foi um curso que eu gostei e aqui na FEP por ser das faculdades mais conceituadas. E realmente foi a minha melhor opção. Entre... Sempre um dia diferente, não é? Um bocado receosa, mas acho que as pessoas são muito simpáticas e acho que vai correr bem. Estou a conhecer novas pessoas, as pessoas são todas muito simpáticas e estou a gostar. Está a ser muito giro, estou a ser muito bem acolhida e estou a gostar muito. Fui muito bem recebido e acho que estão a encaminhar muito bem as pessoas. Eu achei que é tudo muito, muito bem direcionado. Estou a gostar, acho que tem imensos projetos, já virem imensas pessoas falar comigo sobre várias diferentes organizações e assim, e acho que estou a ser bem recebida.